E aí, galerinha do primeiro ano, tudo tranquilo com vocês? Tá Todo mundo aí estudando nessa quarentena? Todo mundo bem? Espero que sim. Bom, gente, eu trouxe aqui, vamos para a aula de número 7, eu trouxe aqui uma lista de exercícios que eu havia enviado para vocês anteriormente para a gente comentar sobre conteúdo de tabela, de tabela periódica, certo, gente? Então vamos comentar, vamos é, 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 ver as possíveis dúvidas que vocês poderiam ter e eu vou explicando aqui para vocês tudo direitinho para a gente entender melhor, tá certo? Então vamos lá para a primeira questão. Vou marcar aqui a cantinha para a gente começar. Leia o texto abaixo e responda as questões. As pilhas fontes de energia elétrica, tão comuns nos nossos dia a dias, tiveram sua denominação a partir de um experimento realizado por Alessandro Volta em 1800, que consistia no empilhamento alternado de discos de cobre e zinco intercalados por feltro impregnado com solução ácida. Conforme mostra a figura abaixo, está aqui o cobre, zinco e o feltro com a solução ácida. Considerando os metais usados por volta, é, cof... é correto afirmar que, está aqui os dados e os números da tabela periódica. Letra A, ele está falando do cobre e do zinco, tá certo? Então eu vou marcar aqui. Esse aqui vai ser o cobre e esse aqui vai ser o zinco. Tá certo? Ele está, ele está dizendo que eles são metais de transição interna. Bom, gente, o cobre e o zinco, eles não são metais de transição interna. Ele não está na série dos lantanídeos nem dos actinídeos. Eles são de transição externa. Então, a letra A está incorreta. Vamos à letra B. Contém raio atômico maiores que o do elemento ferro. Bom, gente, também está incorreto. Que no caso. O ferro é quem vai ter maior raio atômico, tá certo? Por ele estar localizado para o lado mais é, é, esquerdo da tabela periódica. Então, a letra B está incorreta também. Vamos aqui a letra C. Apresentam somente três níveis de energia na eletrosfera. Bom, gente, ele não apresentam só três níveis. Se você for fazer a distribuição eletrônica desses compostos, vocês vão ver que eles vão ter quatro níveis de, de energia nessa eletrosfera, tá certo? Então a letra C também está incorreta. Letra C aqui. Letra D apresentam ambos eletronegatividade menor que a do oxigênio. Bom gente, como eles são metais e o oxigênio é um metal, ao invés da gente ter uma eletronegatividade maior, a gente realmente vai ter uma eletronegatividade menor, tá certo? O oxigênio ele é mais eletronegativo do que os outros elementos aqui, do que esses metais que estão disponíveis aqui, tá certo? Então a gente vai ter aqui a letra D como a alternativa correta, certo? Então vamos aqui para a próxima questão. Desde a descoberta do, de um tipo de radiação por Holten, em 1895, a aplicação da, radia da radiação é extremamente importante na sociedade moderna, principalmente como fonte de geração de energia elétrica pelas usinas nucleares e como método de diagnóstico e tratamento na medicina. Entretanto, as desvantagens é, é, da sua utilização são os acidentes nucleares os riscos de contaminação e o lixo radioativo. De fato, no ano de 1986 em Chernobyl ocorreu a explosão de uma usina liberando cerca de 400 vezes mais contaminação que a bomba atômica de Hiroshima e matando mais de 4 mil pessoas. Chernobyl trabalhava com o átomo de césio, tá? Um ano depois em Goiânia houve um acidente com a contaminação com césio 137, o maior acidente nuclear do Brasil e o primeiro no mundo fora de uma usina nuclear, certo? Então vamos lá. É correto afirmar que o elemento radioativo césio na tabela periódica é usado como? Bom, gente, o césio aqui, ele já vai dar aqui essa alternativa você vai com o auxílio da tabela periódica, certo? Você vai ver que ele é ele está classificado como um metal alcalino, certo? Ele não é uma, um calcogênio, ele não é um semimetal, ele não está na série dos actinídeos e ele também não é um... Ele também está classificado, ele não é classificado como um não metal, tá certo? Ele é um metal do tipo alcalino, ele está localizado no grupo 1. Vou colocar aqui no grupo ou família 1. Tá certo? Marcar aqui grupo 1. Pronto. Vamos aqui para a questão de número 3. É, os símbolos de alguns elementos químicos foram colocados dentro da figura que representa o corpo humano, conforme a imagem. Nessa imagem, observamos, entre outros, os símbolos dos elementos químicos. Quais elementos químicos que a gente vai ver aqui, gente? Olha, eu vou circular aqui para vocês. A gente vai ver o carbono, tá certo? Não vemos cálcio, então a gente já pode eliminar aqui a letra A e a letra B. Eu vou ter também o chumbo. Não tenho, um tenho o chumbo, eu não tenho níquel. Opa, circulou fora demais. Eu tenho o chumbo, gente. Não é o níquel. Não temos o níquel aqui. Olha, marcando errado. É o chumbo. PB. Tá aqui, PB. Tá certo? Então a gente já pode eliminar a letra C. E fica entre a letra D e a letra E. E temos aqui o ferro. Esse, esse aqui, gente, o FE é o ferro e não flor. Então a gente já pode colocar aqui. A resposta, como letra D. Simples, né, gente? É só a gente identificar os compostos aí, é, é, os compostos das alternativas e ver se tem algum deles que está sendo representado aí na figurinha, tá certo? Então, respondemos aí a terceira questão com a letra D de dado. Vamos para a próxima questão. Com relação à classificação periódica dos elementos, afirma-se que o mercúrio é um metal líquido a temperatura ambiente tá certo? ele está dizendo aí que ele é um metal líquido à temperatura ambiente, é um ametal líquido. bom gente, o mercúrio ele não é um ametal, ele é um metal. então a gente já pode eliminar a letra A. Na, na letra B ele está dizendo que o hidrogênio é o metal alcalino localizado na primeira coluna. Bom gente temos aí uma, um detalhe para a gente observar sobre o hidrogênio. O hidrogênio por mais que ele esteja localizado na primeira, no primeiro grupo, na primeira família, que eu já expliquei para vocês lá nas questões, lá no, no, no conteúdo de tabela periódica, assim que eu iniciei que eu mostrei para vocês, eu falava que o hidrogênio, por mais que ele tivesse localizado como primeiro, como na primeira coluna, ele não tinha nenhuma característica daquele elemento. E ele só estava localizado lá naquela naquela família por conta do seu número atômico, por conta da sua distribuição eletrônica, tá certo? Mas ele não é um metal alcalino. Então a gente já elimina aqui a letra B também. Na letra C, o potássio é o elemento mais eletropositivo do quarto período. Sim, gente. Por que, que o potássio ele é mais eletropositivo do quarto período? Porque se a gente for analisar o quarto período, seria essa linha horizontal, tá certo? O potássio, ele está bem aqui no início da minha tabela periódica. Então, a eletropositividade, ele vem nesse sentido aqui, ó. Da direita para a esquerda. Nesse período. No mesmo período. Então, como o potássio está localizado bem aqui, o casinho tá certo? Ele vai ser o elemento mais eletropositivo do quarto período. E ele está dizendo aqui na letra D que o elemento é o oxigênio, é o mais eletro, é, eletro, é o menos eletronegativo da coluna 16. Não, gente, ele é o mais eletronegativo. Então, a resposta correta aí fica a letra C de casa. Tá certo? Vamos aí para a próxima questão, quinta questão. Pertencem a família dos calcogênios, os elementos químicos flúor e bromo, oxigênio e nitrogênio, selênio e telúrio, sódio, lítio, estrôncio e bário. Bom, gente, quem é calcogênio aí, gente? Calcogênio a gente vai ter selênio e telúrio. A família dos calcogênios, gente, é o grupo 16 da tabela periódica, tá? A gente tem a tabela periódica, a gente conta os grupos, o grupo 16 é o grupo da família dos calcogênios, tá? Eu vou colocar aqui calcogênios para vocês fazerem a anotação aí. Calcogênios é o grupo 16. Grupo 16. Então faz a anotaçãozinha aí na questão na, na, no caderninho de vocês que o selênio e o telúrio são calcogênios, e eles fazem parte do grupo 16 da tabela periódica, certo? Vamos aqui para a próxima para as próximas questões. Para a questão de número 6. Segundo, a centro, segundo o Centro de Tecnologia Mineral, cerca de 70% dos metais pesados e demais elementos potencialmente tóxicos encontrados em lixões e aterros sanitários são provenientes de equipamentos eletrônicos, entre eles computadores, celulares e baterias descartados, que contaminam o solo e os lençóis freáticos, colocando em risco a saúde pública, pois causam muitas doenças graves e a grande maioria também é cancerígeno. Os elementos químicos que pertencem à família dos calcogênios. Olha aqui, gente, mais uma vez a família dos calcogênios. É a família 16 que eu falei para vocês na questão anterior. Então a gente já pode botar aqui em cima para contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Olha aqui, gente, é a família 16, que vai ser SE e TE, que coincidentemente é o selênio e o telúrio que a gente falou anteriormente. Na questão anterior, tá certo? Então, selênio e telúrio, grupo 16, família 16, né? Que são os calcogênios, certo? Vamos passar aqui para a próxima questão, questão de número 7. A calagem é uma etapa de preparo do solo, do pa, do solo para o cultivo agrícola, em que, meta, em que materiais de caráter básico são adicionados ao solo para neutralizar a acidez, corrigindo o pH do solo desse solo. Os principais sais adicionados ao solo na calagem são o calcário e a cal virgem. O calcário é obtido pela moagem da rocha calcária, sendo composto por carbonato de cálcio, o CaCO3, e ou de magnésio, MgCO3. A cal virgem, por sua vez, é constituída de óxidos é, de cálcio, CaO, e óxido de magnésio, MgO, sendo obtida pela queima completa, que é a chamada de calcinação do carbonato de cálcio, CaCO3. Os metais que aparecem no texto são classificados como. Bom, gente, metais aqui, ó. Eu tenho Ca, vou circular aqui. Eu vou ter Mg. Pronto, Ca e Mg. Eles são que tipos de é, é, de metais? Alcalinos, eles são da família do grupo 1. No caso aqui do cálcio e do magnésio, eles não são da família do grupo 1, eles são da família do grupo 2, tá certo? Que são os alcalinos terrosos. Então eu vou colocar aqui alcalino, terroso terrosos é, são aqui do grupo 2. Grupo ou família 2, vou colocar aqui grupo. Tá? Então façam essas anotações aí. Grupo 2. Tá certo? Tanto, tanto o cálcio quanto o magnésio. Certinho? Vamos para a próxima questão questão de número 8. É, a tabela periódica é uma ferramenta muito útil para os químicos, embora ela tenha sido pensada há mais de um século atrás. Sobre a organização temática dos elementos, é verdadeiro afirmar-se que. Letra A. É, ele diz aqui que os elementos de um mesmo grupo apresentam propriedades químicas semelhantes, no entanto, o número de elétrons da camada de valência de átomos de um mesmo grupo sofre, sempre sofre variação. Bom, gente, isso é incorreto. Eu vou riscar aqui e vou explicar para vocês por que é incorreto. Se você pegar qualquer elemento, qualquer elemento de um grupo só, e você for, por exemplo, você vai fazer lá a distribuição eletrônica dos elementos dos metais alcalinos, o grupo 1, tá certo? Todos eles, a terminação deles, vai ser S1. Embora que a gente tenha um aumento na, na, na quantidade de elétrons na distribuição eletrônica, todos eles vão terminar com S1. E o grupo 2, por exemplo, vai terminar com S2, tá certo? Pode fazer esse teste aí, distribuir todos os elementos do grupo 1 e todos do grupo 2. Do grupo 1 vai terminar em S1, no grupo 2 vai terminar em S2. Então aqui ele está dizendo que ele sofre variação, está incorreto. Letra B. Ele está dizendo que os metais são elementos apresentados em todas as colunas da tabela periódica. Gente, não é em todas as colunas. A partir, por exemplo, do grupo 16, é, todos os elementos são a metais. Então, na letra B está incorreta. Vamos aqui à letra C. Todos os gases nobres estão descritos em um único período da tabela periódica. Também está errado, gente. Não é em um único período. É em um único grupo. O grupo é a linha vertical. E o período são as linhas horizontais. Então, já dá para a gente ter uma noçãozinha aí. Na letra D, a tabela periódica atual ordena os elementos em ordem crescente de número atômico. Está dizendo aí que ele ordena em ordem crescente de número atômico. Sim, está correto. Letra D de dado. Pode marcar aí. E vou explicar também. Gente, sempre que eu for explicando para vocês e for dando as explicações das alternativas, por é que estão erradas, se você quiser riscar aí onde está errado e colocar o que eu estou falando de correto, também fica interessante quando você for estudar. Que aí você não perde nenhum detalhe sobre os conteúdos tá certo? Aqui, ó, letra E. Eu vou explicar por que, que a letra E está incorreta. O raio atômico é uma propriedade periódica que indica quanto mais elétrons presentes no átomo, maior ele ele será. Não, gente. Ele não não vê essa questão aí dos elétrons presentes no átomo, tá certo? Ele tá falando aqui que quanto maior será, quanto, quanto maior o átomo será, os níveis de energia, ele possui menos prótons no núcleo. Tá certo? Que atrai de forma menos intensa os elétrons presentes na eletrosfera. Mas nada mais é do que essa distância entre os elétrons e o núcleo, tá certo? Raio atômico. Então, a letra E está incorreta. Resposta é a letra D de dado. Certinho? Vamos para a próxima questão: nona. É, o planeta B possui sua própria tabela periódica, sendo que uma parte dela está representada abaixo. As propriedades periódicas no planeta B seguem as mesmas tendências observadas na Terra. Então, com base nas informações acima, analise as proposições. Letra. Primeiro, o elemento Z possui maior raio atômico que Q. Bom, gente, se ele está falando de. Ele, se ele está falando que tem as mesmas propriedades periódicas, ele tem ZO, vem para cá. Ó, vem nesse sentido tá certo raio atômico. Então, a letra o primeiro está incorreto. Vou marcar um xzinho aqui, tá? Tá incorreto. Vou apagar aqui para não confundir também. Pronto. É, segundo, vamos ao segundo item. A ordem de eletronegatividade no segundo período é ZAD, ZAD. Não, gente, a ordem de eletronegatividade, ela segue é, nesse sentido. Então ficaria Z menor que A. Não, tá correto, perdão. Aqui está correto. Perdão, ali. Li, li aqui. É, li aqui de forma errada. Bom, a, eletro, a ordem de eletronegatividade no segundo período é Z menor que A menor que D. Não, tá certo aqui. Então esse segundo, segundo item está correto. Terceiro, o elemento L possui uma eletronegatividade maior que T. Olha aqui, gente, está correto também. Ele possui uma eletronegatividade. Quem está aqui mais próximo daqui possui maior eletronegatividade, tá? Vou apagar aqui também. Quarto item. É, o raio atômico é, nessa parte da tabela periódica é o de que? O maior raio atômico é o de que. Nesse é, é, quarto item aqui, gente, ele também está correto. O Q é o maior raio atômico. O elemento x é menos eletronegativo que t também. Está correto, certo? Vamos voltar bem que no terceiro item, gente. Olha, o elemento L possui uma eletronegatividade maior que T. Não, gente, está tá incorreto aqui. Está errado. Vamos marcar aqui que ele está errado. Por que, que o L possui uma eletronegatividade maior que T? A eletronegatividade, né? quem tem mais próximo aqui desse lado, então é, o L vai ter uma eletronegatividade menor. Então a resposta fica a letra A como alternativa correta. 2, 4 e 5 são verdadeiras. Certo, gente? É, vamos passar para a próxima pra próxima questão questão de número 10. É, sobre o elemento químico ferro, que contém número atômico igual a 26, é correto afirmar: símbolo F, não. Qual é o símbolo do ferro? F Fe. É líquido à temperatura ambiente? Também não. Pertence ao grupo dos metais alcalinos? Também não. Ele está localizado no quarto período da tabela periódica? É a resposta correta. Se a gente for fazer a distribuição eletrônica, ele vai mostrar o nível 4 como o quarto, indicando que esse ferro ele tem, ele está localizado no quarto período. Certo? Então, a resposta da décima questão, letra D de dado. Vamos para a. Décima primeira. É, leia o quadro abaixo e responda às questões a seguir. Uma das aplicações dos percloratos é o uso em foguetes de propulsão. O combustível sólido é preparado no segundo a segunda equação química abaixo, está aqui. São características dos não metais Cl, O, oxigênio e N de nitrogênio, cloro, oxigênio e nitrogênio. Bom, letra A, o que é está que dizendo aqui? São maus condutores de calor e eletricidade e eletronegativos? Sim. Então, essa é a resposta correta. Eu vou dizer que na letra B ele está dizendo que tem brilho característico, maleável e eletropositivo. Não, porque isso é característica dos metais e não dos não metais. Na letra C, inertes, monoatômicos e incolores. Também não. Eles não são monoatômicos e não são incolores. É, B, baixa reatividade, bons condutores de calor e eletricidade. Não, também não. Eles são altamente reativos. Eles não conduzem calor. E nem a eletricidade. Então fica aí a décima primeira com a resposta em a letra A. Vamos para a décima segunda. Na tabela periódica dos elementos, os mesmos estão organizados segundo a ordem crescente de energia de ionização. Não, gente. Vamos lembrar aí de como que a tabela é organizada atualmente, tá? É, ordem crescente de massa atômica, não, também não. Não é a massa atômica que vai definir a ordem da minha tabela periódica. Letra C, a ordem decrescente de caráter metálico, também não tem nada a ver. Na letra D, a ordem crescente de raio atômico, também não é em ordem crescente de raio atômico. E na letra L, diz que a ordem é crescente de número atômico. Sim, essa vai ser a alternativa correta da 12ª letra é de escola. De Eu vou passar no vestibular. <laughs> Décima terceira. É, analise as seguintes afirmações feitas em referência ao. Deixa eu tirar bem aqui minha carinha do meio. É, referência ao sódio, tá? Ele vou colocar aqui. Na. Pronto. É o um metal alcalino terroso. É um metal alcalino terroso? Não, tá errado. Ele é um metal alcalino, ele faz parte do grupo 1 da tabela periódica. Localiza-se no terceiro período da tabela periódica? Sim, gente. Ele localiza-se no terceiro período da tabela periódica. Tem propriedades químicas similares às do potássio? Sim, porque eles são da mesma família. Então a resposta correta da décima terceira é letra 1, é, 2 um e 3, do, é letra C de casa. Tá certo? C de Claudio aí. Letra A está incorreta, letra B também, e letra D. Então a gente já marca aí a letra C da décima terceira questão. Vamos passar aqui para a décima quarta. Os sais minerais são nutrientes que têm a função plástica e reguladora do organismo. São encontrados na água, água mineral, né? e na maioria dos alimentos, e participam de várias estruturas do corpo humano, em grande parte do esqueleto. São exemplos de sais minerais. Sais de cálcio, vou sublinhar aqui, tá? Sais de cálcio, de fósforo, de potássio, de sódio e de ferro. Sobre os sais minerais citados no texto, é correto afirmar que, letra A, nenhum dos elementos químicos pertencem a uma mesma família química de qualquer elemento citado. Não, gente, está incorreto isso aqui. Vou riscar aqui. Na letra B, todos os elementos citados no texto são da mesma família química. Não, mesma coisa, mesma coisa do da letra A. Nenhum pertence da mesma família, não. A gente tem dois ali que pertencem. É, os potássio e o sódio fazem parte. Então, a letra A está errada, Aqui está dizendo que todos citados no texto são da mesma família, não. Nem todos. Na letra C, ele está dizendo aqui que o cálcio é um elemento da mesma família química do potássio, não, são de famílias diferentes. O cálcio é da 2 e o potássio é da família 1, um. então está errado. Na letra D, o sódio é um elemento da mesma família química do potássio, ou seja, os dois são alcalinos. Sódio e potássio, letra corretinha, letra D. É a correta. E a letra L diz que o ferro pertence à família dos halogênios. Olha que barbaridade, gente, falar que o ferro faz parte da família dos halogênios. O ferro é um metal de transição. Então, aí está incorreta a letra E. Marcaremos aí letra D de dado como alternativa mais correta. Tá? Vamos para a décima quinta questão. É. A apresentação dos elementos na tabela periódica ela é, forma... é feita de forma que a principal característica de cada um determine sua posição relativa aos demais elementos. Quanto à ordenação dos elementos na tabela e o significado da característica que determina sua posição, é correto afirmar que a organização da tabela periódica se dá em ordem crescente de massa atômica, pois um aumento de prótons determina o aumento da quantidade de nêutrons. Está incorreto gente, isso aqui. Letra A, a está incorreta. Letra B. Crescente de carga nuclear, pois não há átomos de elementos diferentes com o mesmo número de prótons. Bom, gente, a resposta corretinha é a letra B de bola. Vamos ver aqui. Decrescente de estabilidade dos elementos. Também não é. Decrescente de tempo de identificação dos elementos. Não são identificados. Aleatório de massa atômica. Uma vez que diferentes átomos de um mesmo elemento podem apresentar diferentes cargas nucleares. Não, elementos, é, é, é nesse caso aqui, aleatório, não, é, não é organizado de forma aleatória. Uma vez que diferentes átomos de um mesmo elemento... Não, tá errado, gente, isso aqui. Então, eu vou riscar aqui, todas de uma vez, a gente indicar que a resposta correta é a letra B de bola. Certo? Vamos para a décima sexta questão. De acordo com a tabela periódica abaixo, assinale a alternativa incorreta quanto à posição dos algarismos romanos que estão substituídos, substituindo os símbolos dos elementos químicos. Então vamos lá. O, átomo, o elemento químico 2 é representado por um gás nobre. O elemento químico 2 é representado por um gás nobre. Sim, gente, olha, que é incorreta, tá? Incorreta. O 2 é um gás nobre, sim, está correto. Então, eu vou riscar aqui, porque ele não quer a correta, ele quer a incorreta. Vamos à letra B. O elemento químico representado por 7 possui número atômico igual a 36. Cadê, cadê, cadê? 7 aqui, gente, isso aqui. Não, cadê? Aqui, pronto. 36. Vamos contar. 1, 2, 3, 4...

Vou apagar aqui a tabela que eu risquei para não confundir com outra característica que a gente vai marcar. Então, apagar aqui. Pronto. Vamos aqui à letra C. O elemento químico representa representado por é 9 aqui, é esse aqui que ele quer. 9 possui massa igual a 133. Bom, gente, aí também está correto. Se você for observar ele na tabela periódica, ele vai ter essa mesma massa aí. Se ele não tiver essa mesma massa exata, vai estar um número aproximado, tá? Letra D. O elemento químico representado por 1 é um gás a temperatura ambiente. Esse aqui, gente, ó, é o hidrogênio. Ele é gás. E a letra E. O elemento químico representado por X. Cadê? Está aqui. Pode ser classificado como metal alcalino-terroso. Está errado porque os alcalinos-terrosos são dessa família aqui, gente. Ó, primeira. Então, letra E é a alternativa incorreta da questão 16. Vamos para a questão 17. Na década de 1970, a imprensa veiculava uma propaganda sobre um fertilizante que dizia contém NPK, mas enxofre. Pode-se afirmar que o fertilizante em questão continha sua formulação respectivamente os elementos nitrogênio, fósforo e potássio, mais o enxofre que os, cujo símbolo é a letra S. Então é nitrogênio, fósforo, potássio e enxofre cujo símbolo é a letra S. Então temos aí a resposta letra A. N é nitrogênio e não níquel, tá certo? Então vou riscar aqui as alternativas incorretas. Resposta letra A. Vamos para a questão de número 18. Na classificação periódica, os elementos químicos situados nas colunas 1A e 7A são denominados respectivamente metais alcalinos, tá certo? Então a gente já pode eliminar aqui várias alternativas. Ó, metais alcalinos terrosos na letra A, tá errado metais na letra B está errado não é só metais na letra C tem metais alcalinos na letra D está aqui e na letra E também gente ele está falando aqui família 1A mas essa nomenclatura já é um pouco antiga tá certo hoje em dia a gente utiliza a nomenclatura 1 e 17 para essas mesmas famílias tá então aqui a gente vai ter resposta letra D com metais Alcalinos e halogênios, mas a nomenclatura ela segue essa ordem: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18 para a nomenclatura das famílias. Tá? Então, por exemplo, quando eu encontrar a família 3A, na verdade é a família 13. Quando eu encontrar a família 4A, na verdade é a família 14. Quando eu encontrar a família 5A, na verdade é a 15. 6A, 16, 7A, 17, 8A, 18, tá certo? A nomenclatura utilizada agora é essa. A gente não utiliza mais essa nomenclatura A ou B para definir um grupo de uma família, tá certo? Bom, gente, essas eram as questões que eu queria trazer para vocês. Espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida é só entrar em contato. Um grande abraço e bom estudo aí para vocês.